Luana Trindade, aqui da Flá TV. Tite, primeiro, parabéns pela vitória, uma vitória super importante, consistente, diante de um adversário muito difícil, né, confronto direto. Queria que você avaliasse essa partida de hoje e também projetasse a de domingo contra o América Mineiro. Boa noite. A de domingo contra o América Mineiro eu não tenho condição. A de hoje... Um jogo em que as duas equipes, ninguém conseguia controlar a outra equipe. Ela poderia ter o domínio, e o domínio para mim é ter a posse de bola e criar oportunidades, mas ninguém neutralizava o adversário. Foi assim com bola no primeiro tempo maior que o adversário teve e oportunidades, e nós tínhamos oportunidades, o adversário não nos controlava. No segundo tempo, nós melhor, criando oportunidades, e eles, pela qualidade, pelo time que tem, pelo entrosamento que tem, também criando perigo. Efetividade fez a diferença num grande jogo. Boa noite, Tite. Boa noite, Fábio. Tite, queria te perguntar em relação a um movimento que você fez após o jogo. Você aponta para o seu filho, para o Matheus Bach, que você fala, foi tu, foi tu. Qual foi o acerto do Matheus? E também queria saber em relação a essa tua corridinha ali para comemorar com os jogadores. Assim, você estava mais contido nas primeiras comemorações, mas esse jogo foi especial, né? Não sei se representa uma entrada na briga pelo título de vez para você. Então, fala sobre esses dois assuntos, por favor. Obrigado. Uma vez corria melhor, agora o joelho não dá. Eu queria ter o respeito e não passar na frente do adversário. Trouxe para o lado, mas também vou me permitir ser um. A equipe traduzindo no gol. Deu ruim e no áudio. Ou pelo menos um encaminhamento de uma vitória. A sugestão ela partiu do Matheus e partiu do César Sampaio e do Juan, as substituições para a gente ter, porque nós tínhamos treinado durante a semana. O período de data FIFA ele nos proporcionou ter diferentes formações no ataque, inclusive com o Bruno na direita, com o Bruno centralizado, com o Wesley como amplitude, com um jogador de flutuação no meio campo. Parabenizando a direção porque trouxe de volta. Esse áudio aí tá boa, é uma beleza. Um jogo muito duro, a equipe que menos perdeu no campeonato, mais sólida do campeonato. É isso, Fábio? Isso. Né? Na realidade, agradecimento especial aí ao Bruno, ao Marcos Braz, ao presidente Landim, que fretaram o avião para trazer o Pulgar de Quito até aqui. E o Pulgar vinha com uma carga de jogos elevada, uma carga de treino também que ele fez no Chile elevado. Daí a situação de ele não iniciar a partida. Nós optamos por isso, por questões meramente físicas. Nós sabíamos que ele não teria condições de disputar a partida, jogar uma partida inteira. Mais uma vez agradecer à direção, não só o Pulgar de Quito, como também Varela e Arrascaeta, que vieram de Montevidéu em voo fretado. Próxima pergunta. Oi, Tite. Igor Siqueira, do UOL. Essa parte do título, a chave virou para vocês de fato agora, de verdade? O foco é esse? Já passada a situação? Claro que por pontos muita coisa pode acontecer, mas de fato o Flamengo agora está mirando o título. E vocês citaram o Arrascaeta. Qual o nível da importância de tê-lo jogando 90 minutos de novo, nessas condições, fazendo gol, enfim, o efeito que esse cara pode ter nessa reta final do Flamengo? A elevação de qualidade começa do Arrascaeta, ela passa por um condicionamento físico e uma sequência dele sem lesões. Sim, ele teve, se não me engano, 3 lesões de posterior de coxa. É uma das lesões que assombra o mundo do futebol hoje. Saiu uma reportagem na semana passada no Minor, da Inglaterra, mostrando o que a Premier League está sofrendo com as lesões de posterior de coxa, especificamente o bíceps femoral, músculo específico quando se lesiona, e a recidiva dele é altíssima. Você tem, por exemplo, o Casemiro hoje, você tem De Bruyne, que teve uma recidiva, não voltou a jogar, você tem outros atletas aí, um atleta do Tottenham, esqueci o nome dele,
que porventura de ficar, o tempo do VAR ficou parado, a hora que ele foi dar um pique, sentiu o posterior também. Quem quiser, depois eu passo essa reportagem para vocês. É uma reportagem muito bacana, saiu agora no início de novembro. É uma lesão que assombra o mundo do futebol. E o Arrascaeta teve duas ou três esse ano e sempre se acelerou, por necessidade, a volta dele aos campos. E só agora que ele está conseguindo se condicionar para poder conseguir atuar durante 90 minutos. Sobre o campeonato, é um campeonato aberto. Tu, na pergunta que tu fizeste, tu colocou, ele está aberto. O que vai acontecer, eu não sei. Não sei. São seis equipes que elas podem ser campeã. Classificar na Libertadores ou ficar fora dela. Tem seis equipes para mim que elas estão jogando um campeonato de quatro jogos. Oi, Tite. Sérgio Lobo. Vou pegar um gancho que você me deu, respondendo a primeira pergunta, que o jogo estava sem controle em vários momentos. E você, em algumas entrevistas, não só no Flamengo, mas também na época de seleção, você sempre citou que durante a partida tem mini-jogos. E hoje, observando você lá de cima e também o Caixinha do outro lado, a forma como você mexia no Flamengo, você já voltou diferente para o segundo tempo, e ele observou isso, mexeu do outro lado, você foi lá, tentou mexer. Enfim, eu queria saber se foram mini-jogos hoje que tivemos aqui no Maracanã, um jogo de xadrez extraordinário, pelo menos eu vi assim. E uma outra coisa que eu queria falar com você é o seguinte, a gente desce e passa pelo meio do público. E hoje a torcida do Flamengo foi uma unanimidade. Disse o seguinte, o time hoje tem um treinador, e um baita treinador. Às vezes a gente consegue o equilíbrio da equipe com dois jogadores de lado agressivos e de velocidade. Tem outros jogos que tu precisa de um articulador do lado. O jogo se apresenta nesses mini-jogos que teve, a necessidade de ter mais um articulador para dividir as ações de Arrascaeta de construção, para ter pivô e ter um de velocidade. Como o Cebolinha estava muito bem, eu tenho que ter, por vezes, um jogador que estava bem no jogo, que é um jogador importante, mas de ter ali o Pulgar, juntamente com o Maia, uma consistência central, e de ter mais um articulador, ter mais um jogador de posse de bola, de criatividade, foi essa, e aí a equipe cresceu. Então, esses componentes, e o que nos deu durante a semana de trabalhar dessa forma, e o atleta entender, assim como de ter o Bruno Henrique, é um jogador que ele pode, mesmo do lado direito, ser agressivo e ter velocidade, de puxar velocidade, de ter um atacante de espaço, porque a equipe adversária ela marca alto e a sua linha sobe também. Mas ela dá muito espaço atrás. Então, jogadores de velocidade, eles nos proporcionam essa condição. Então, essas utilizações, essas variáveis que o jogo acaba dando. Professor, boa noite. Parabéns, né, pela vitória. Você falou agora, a minha linha vai na mesma aqui do Sérgio, de um jogo muito tático, né? Esse time do Bragantino, como você falou, um time que menos perdeu, difícil tomar gol, né? Um time muito consistente, muito bem treinado, né, pelo Caixinha. E nessas substituições, né, você falou agora, você mudou o lado direito todo, né, do primeiro para o segundo tempo, que é onde o Bragantino criava muitas situações no segundo tempo, no primeiro tempo, desculpa. E aí, no segundo tempo, você achou o time mais equilibrado para poder conseguir construir essa vitória? Obrigado. Sim. Sim, ele te deu mais um jogador de articulação. E, às vezes, eu coloquei para os atletas, às vezes, quando toma um cartão num jogo tão... inclusive, com faltas táticas das duas equipes, como eles marcavam muita pressão, qualquer jogada que nós tínhamos e que livrávamos para sair num contra-ataque, para uma condição, era falta tática também. Então, um jogo de muito embate. Quando um defensor, como o caso do Matheus, tomou um cartão, tu fica naturalmente, humanamente, mais contido. O Maia, da mesma forma, quando nesses jogos que tem muito embate, tu tem que ter um cuidado. Eu não gosto de substituir por causa de cartão. O atleta tem que jogar com essa pressão. Mas tem alguns momentos que eles são necessários. Então, por necessidade de ter uma articulação maior. E a versatilidade do Gerson te dá isso. A qualidade do Pulgar te dá isso. Juntamente com a necessidade, por vezes, do cartão, tu tem um jogador que te ataca espaço e que tem velocidade, que aí tu libera ele mais para apoio. Às vezes tu joga com um lateral mais base, às vezes tu joga com um mais agressivo. Essas variações
da semana ela também nos deu. Interessante também completar, Tite, é uma equipe, dá parabéns para os preparadores físicos da equipe do Red Bull Bragantino. Uma equipe muito potente e rápida. São jogadores de agilidade, mobilidade, velozes, uma média de idade de 24 anos apenas. Nós sabíamos que fisicamente ia ser um jogo difícil, né? E claro que o Mateuzinho com cartão amarelo ia ter um embate físico com o externo da equipe do Bragantino, que por vezes ele ia ter vantagem. Isso poderia acontecer, já que é uma equipe muito móvel e muito bem preparada fisicamente, muito bem treinada. Titi, boa noite. Marcel Lins, da TV Globo aqui. Parabéns pela vitória. Esse era um jogo muito aguardado assim, pela torcida, imagino que por vocês também, porque toda hora falava, olha, ainda tem aquele jogo que está faltando, e esse jogo chegou. Tem uma informação de que o vestiário estava diferente, assim, que tinha foi meio que preparado, eu acho que com frases motivacionais, não sei se por você, pela direção. Talvez isso seja um segredo, mas eu queria que você, se puder falar, caso se mantenha em segredo, o quanto foi importante essa parte motivacional para o jogo de hoje? Eu não acredito em parte motivacional, eu particularmente. Eu acredito em confiança. Motivação, atividade que eu exerço. O clube onde os atletas, onde eu estou. Os atletas estarem num clube da grandeza, com a torcida, com o espetáculo que hoje, se não for motivado, é porque tem algum problema mental. E não, nós não temos esse problema. Mas o detalhe é a confiança. Por quê? Porque são jogos muito grandes. E sem nenhum demérito, tu vem de clássicos importantes contra Palmeiras, contra a Fluminense, um nível de rivalidade, e talvez o torcedor, inconscientemente, ele pense que jogar contra o Red Bull Bragantino se ganha, e se ganha de qualquer jeito e de qualquer forma, com tranquilidade. Por quê? Porque o Red Bull, eu não estou desmerecendo, volto a dizer, olha, contextualizem, não peguem só uma parte do que eu estou falando, contextualizem isso. Porque daqui a pouco ele não tem a história que tem o Flamengo, ele não tem os títulos que tem o Flamengo, ele não tem o investimento que tem o Flamengo, mas ele tem trabalho a longo prazo com jogadores de muita qualidade. Jovens, atletas, a intensidade do jogo ela permanece o tempo todo, porque as substituições elas se dá. Então, inconscientemente, o torcedor acha que passar. Não é assim, o futebol não é assim. O Bragantino criou muito mais oportunidades que o Fluminense contra nós. Talvez o desempenho pudesse ser de uma vitória contra o Fluminense, com respeito no Fla-Flu, e um empate hoje. Se tu pega os desempenhos e as oportunidades tidas, reais de gol. Talvez, eu estou falando do jogo do desempenho, não do resultado. Não do jogo do resultado. Analisar o contexto. Então, essa sequência. Mas fez nesses últimos quatro jogos, fez quatro grandes jogos. Nós temos quatro grandes jogos com quatro grandes equipes em enfrentamento. Ela é de confiança, ela não é de. Ela não é motivacional, ela é de. São frases que os atletas no dia a dia a gente usa. Mas não é nada de extraordinário. Não. Boa noite, Tite. Boa noite, Fábio. Cidão Marinho, da Litoral News. Parabéns pela vitória. Tite, a gente vê um Flamengo agora próximo da liderança, está a 2 pontos do Palmeiras, a 1 do Botafogo. Precisa de um tropeço de ambas as equipes, se fizer o 100% de aproveitamento até o final. O Flamengo, em 2009 e 2020, na história recente do clube, teve um cenário muito parecido que também estava atrás, na reta final, embalou e conseguiu chegar ao título. De alguma forma, você olha para a história do clube em 9, também em 2020, e espelha para esse momento onde pode conquistar o 9º campeonato da história? E se dá para pensar num Flamengo, nessa reta final, nos 4 jogos, 2 semanas intensas, que tenha, a nível de atuação e resultado, consequentemente, mais de altos do que baixos? Ou você vê essa oscilação como normal também dentro das partidas nessa sequência final? Pai,
palavra de honra, eu só consigo projetar, eu consigo diagnosticar, a gente fica tão envolvido no jogo, do jogo de hoje, sabe, dos jogos que a gente foi, a gente começa agora, a partir de agora, a pensar no próximo, não dá. Se tu tirar o foco e ficar pensando nos quatro jogos, tu não faz trabalhar bem para o jogo contra a América. Nós vamos começar agora o jogo contra a América. Nós vamos começar a pensar. Aliás, já antecipado pelo departamento de análise, então já está feito o acompanhamento, mas é a partir de agora. É o Fábio fazendo os cuidados que... É recuperar esses atletas. O intervalo é menor que 72 horas. É repetitivo isso que eu estou falando para vocês, já falei em outras situações. Toda vez que você tem um intervalo menor que 72 horas, o risco aumenta. O risco de queda de performance. Como é que nós agimos em cima disso? Primeiro, recuperação logo após o jogo. Crioterapia, bota de compressão, tudo que possa ser feito. Mas o que é evidência? É o atleta comer logo após o jogo. Então, nós temos aqui, né, um local onde eles vão se alimentar, vão jantar. Isso é extremamente importante para eles reporem as suas reservas de carboidrato, para que a gente possa tentar recuperar o mais rápido possível. E a outra evidência é dormir. Nós sabemos que um jogo às 9h30 da noite, o atleta vai acabar dormindo 4, 5 horas da manhã. É regra, é impossível ele conseguir, ainda mais com a história desse jogo, né? Mas nós estamos atuando em cima disso, tentar recuperar. O desafio agora é diagnosticar as demandas do jogo e quem recuperou ou não recuperou. E passar isso para o Tite, para que nós possamos tomar as melhores decisões. Tudo que é da história do Flamengo, da sua história magnífica de vitória, tudo que eu puder catar, eu vou buscar. Me ajuda, Bruno, vou buscar tudo que possa contribuir, sim. Professor Fábio, as últimas duas. Boa noite, professor. Léo Andrade, S1 Live. Parabéns pela vitória. Queria voltar no primeiro tempo, professor. Os 20 primeiros minutos do primeiro tempo, eu vi um volume muito grande desse Bragantino pelo lado esquerdo, pesando muito, né? Principalmente com o Vitinho, o Lucas Evangelista e o próprio Capixaba. Te surpreendeu, principalmente, esse peso pelo lado esquerdo, e principalmente 2 contra 1, 3 contra 1, a todo momento desse lado direito, principalmente nesses primeiros 20 minutos, professor? Obrigado. No todo foi superior o Bragantino nesses primeiros 20 minutos, sim. Não do 3 contra 1, do 3 contra 2, não. Ele articulava e fazia uma saída pelo lado direito e nós tínhamos que baixar um externo para depois explorar também esses espaços. E nós não conseguimos fazer esse duelo de retomar e de buscar essa efetividade ou agredir as costas do Capixaba. Essas foram os primeiros 20 minutos. E aí trouxe, e nós sabíamos que eles tinham essa composição. Agora ele é uma equipe muito bem treinada, ela está muito tempo junto. Ela joga sem pensar aquilo que eu falo, joga sem pensar. Numa das determinadas entrevistas que o Pedro Caixinha, acho que colocou algum tempo atrás, ele coloca assim, ó, eu quero que a equipe reproduza os seus conceitos e os seus comportamentos dentro do campo. Ela está linkada, ela está muito linkada. Então, ela tem um volume. E nós começamos o jogo excessivamente apressados. Isso foi planejado durante a semana, principalmente esse volume, dentro do planejamento de jogo, que é feito certamente com a sua comissão e com os jogadores, previa principalmente esse peso a mais, até porque no jogo contra o Botafogo foi uma equipe muito intensa por esse lado. Estava planejado principalmente enfrentar esse lado forte desse Bragantino, sim, hoje, professor? Sim, sim. A saída pela esquerda, sim. A qualidade do Capixaba tem, a outra do Aderlan e do outro, ela é mais de jogador de profundidade. Mas eu peço, eu faço a resposta àquela pergunta que o pessoal está balançando a cabeça, que sabe que eu vou responder. Os diversos jogos, os mini-jogos que tem dentro do jogo. Então, por vezes, tu controla, mas tu não vai o tempo todo. Então, a qualidade técnica de bola, depois equilibrou, depois começou a explorar as costas, depois nós ganhávamos pelo lado esquerdo, invariavelmente, com a jogada pelo Cebolinha. Então, atacava aqui pro nosso esquerdo e nós atacávamos do outro lado esquerdo. E aí fica uma trocação com oportunidades. Os diferentes jogos que tem dentro do jogo. O que... A outra parte, qual é que é? Não, o jogo do
Não, eu respeito, mas não concordo, não. Vamos lá, pessoal, última. Boa noite, Tite, Fábio, Renan Moura, da Rádio Globo CBN. Aproveitar a presença até aqui do Fábio para tratar de alguns temas. Talvez o Vini vá até me dar bronca aqui, mas a torcida quer saber sobre Alan e Davi Luiz, se há chance deles participarem das últimas rodadas. Arrascaeta volta a jogar 90 minutos depois de 11 partidas. Queria saber como tem sido o trabalho até com a seleção uruguaia para ter esse jogador novamente à disposição o jogo inteiro sem ser substituído. E o Gabi, a torcida está pegando muito no pé dele, a gente pelo menos observa muito rede social, né? Falando que o Gabigol não está atuando da forma como ele já atuou. Hoje é um jogador que está como opção à comissão técnica mais uma vez e o médico Márcio Tanuri trouxe para a gente uma informação que ele tem um quadro de um problema muscular, né? Eu queria saber como tem sido também esse tratamento com o Gabigol e como você utilizou até essa data FIFA para poder, quem sabe, melhorar a condição do Gabi. Bom, vamos por partes, então, né? Alan, treinando com o grupo, fez alguns treinos em separado, em dois períodos até, no aspecto físico, já que ficou 2 meses e pouco aí em inatividade. Amanhã temos um treino em campo um pouco mais aberto para nós podermos observá-lo melhor. Está indo muito bem, muito bem. Altamente competitivo, enche os olhos esse comportamento dele dentro de campo. Mas o treino de amanhã vai ser importante para nós podermos pensar na utilização dele ou não no aspecto físico clínico. Davi, também vem treinando com o grupo já, não fez treinos em período integral, porque ele já vinha jogando, não há necessidade, estamos já em novembro, já no final de temporada. É uma lesão de tornozelo, uma entorse grau 3, se eu não me engano, tornozelo do 2 para 3, uma entorse, entre aspas, séria, mas já está bem. Tem um pouco de dor ainda, que é o pé de apoio, quando ele vai apoiar o pé para bater com a perna esquerda, se eu não me engano, é o pé direito, agora não me recordo direito, desculpa. Mas ele tem um pouquinho de dor ainda, né? Vamos observar também, esse treino de amanhã é importante nesse aspecto. Arrascaeta. A seleção uruguaia sempre nos passa tudo o que ele fez lá e nos ajudou, porque a carga de treino também do Bielsa é uma carga um pouco elevada, e isso trouxe frutos positivos a ele, foi importante para nós até. O fato de ele não ter jogado lá também nos ajuda aqui, que aqui ele jogou hoje 90 minutos, ficamos muito felizes com o desempenho dele em 90 minutos, e esperamos que ele possa jogar mais partidas 90 minutos. E quanto ao Gabriel, a estratégia foi um tratamento conservador, que o Tanuri já passou para vocês. Na semana passada, ele ficou mais com a fisioterapia e nós, por vezes, fazíamos alguns trabalhos só físicos, sem bola. Nessa semana, ele já começou com um trabalho com bola e vamos também observá-lo amanhã. É isso? Então, tá bom. Boa noite a todos. Obrigado, professor Tite. Obrigado, gente. Obrigado. Professor Fábio. É, galera, a gente viu aí o Tite e seu preparador físico, né? Falando um pouco sobre as situações do Gabriel Barbosa, do Arrascaeta, que a seleção aí ajudou muito. O ritmo de treinamento do Bielsa ajudou muito o Arrascaeta a chegar e conseguir fazer 90 minutos depois de 11 jogos. Então, uma ótima notícia pro Flamengo, entendeu? Sobre o Alan e Davi Luiz também, que já estão quase retornando. Alan já está treinando, vai voltar a treinar com bola. E aí, ué, ainda dá para a gente ser campeão. O Tite falou aí sobre que ainda dá para a gente ser campeão, entendeu? Temos 4 partidas. É, o Flamengo tem que ganhar as 4. Tem que contar com o tropeço dos dois líderes ali, mas o Flamengo tem que ganhar. Ganhar, que o Flamengo tem que ganhar isso tudo aí. Se o Flamengo ganhar tudo, no final a gente vê. Se for um campeão, for um campeão. É isso. Deixe seu like, se inscreve no canal. Tamo junto. Saudações rubro-negras.